Que a graça e a paz de Deus e a paz do Senhor Jesus Cristo estejam no coração de todos vocês. O meu canal, desde o início, lá nos primeiros vídeos, eu dizia: este canal é um canal de opinião, reflexão e análises bíblicas. E dentro desse conceito que eu criei para a produção dos meus vídeos, né, nessa opinião que eu propus desde o começo, é uma opinião de acontecimentos no meio cristão, no meio gospel e na sociedade em geral. E junto dessas opiniões, uma reflexão cristã. E análises bíblicas de alguns assuntos bíblicos e textos bíblicos. E tem gente dizendo que eu mudei os vídeos do canal, que eu, não, que eu faço conteúdos aleatórios, tipo, ah, você falou do MC Kevin. Eu falei do MC Kevin, mas eu trouxe uma reflexão cristã em meio do acontecido. Dizer que eu não falo mais assuntos bíblicos nesse canal, isso é uma irracionalidade sem tamanho. O que eu mais falo aqui é Bíblia. Eu trago aqui o que eu achar relevante a vocês. Se não quiserem assistir, não assistam, tá? Esperem a notificação de um assunto, de um título que lhes interessem, tá? E não venham, por favor, por defeito, nos conteúdos que eu faço aqui. E o caso que eu vou comentar aqui hoje, que eu quero falar, é uma opinião, tá? Uma indignação. Eu recebi esse caso, esse assunto hoje 2 horas da manhã, e uma das partes envolvidas eu conheço, não conheço pessoalmente, mas virtualmente, que é o Januário do canal do Espírito Santo. O canal tem esse nome porque ele mora no estado do Espírito Santo. E a outra parte é uma jovem cristã chamada Daniela Cristina, do canal Querida Dani. Para quem não sabe do que se trata, a Dani, ela foi abusada sexualmente na infância, com 11 anos. E com esse trauma, ela acabou indo para a prostituição, morou nas ruas, mas ela foi evangelizada e se entregou a Cristo, e hoje ela é missionária em uma igreja pentecostal. E ela tem um canal, inclusive, aqui no YouTube. E o Januário, do canal do Espírito Santo, que inclusive eu fiz algumas lives com ele no canal do Raffner, do Voo da Coruja, junto com o André Carpano e outros. Enfim, o Januário fez um conteúdo sobre o caso da Dani, né, dela ter sido abusada. E sinceramente eu fiquei horrorizado com a maneira que ele se referiu a essa situação, né? Ele se diz diácono de uma igreja evangélica. Ele teve a capacidade de zombar do abuso que a Dani sofreu de uma maneira jocosa. Ele fez tipo uma apologia ao abuso, porque eu não vi ele a defendê-la como criança, né? Ele diz que ela buscou, né, que ela gostou de ser abusada e que ela procurou ser abusada. Eu tenho dois filhos, tá? Dois filhos pequenos, uma menina de 7 anos e um gurizinho de 3 anos. Eu, como pai, eu repudio esse posicionamento do Januário. Eu me envergonho de ter feito lives junto a ele. E eu venho aqui, como cristão, como pai de família, tá? Repudiar essa atitude. Eu não apoio esse tipo de conduta, que não tem nada de cristã. Ele faz um react do testemunho da Dani e, de uma forma jocosa, ele dá risada forçada e debochada da moça. Ainda zomba quando ela diz que o seu pai não lhe dava pensão, ela pediu uns troquinhos para ele. Ele zomba dizendo que não existe negócio de pensão, que os filhos que têm que trabalhar e dar dinheiro aos pais. Ele é tão inteligente que ele não sabe que em uma separação, em um divórcio, dependendo com quem os filhos ficam, a outra parte é obrigada por lei pagar de 10 a 40% de pensão alimentícia. Quem não paga entra em cana, vai para a cadeia. É crime não pagar pensão aos filhos. Eu vou colocar aqui um trecho do vídeo do Januário, porque ele excluiu o do canal dele, mas a querida Dani repostou. Porém, eu vou mudar um pouco a imagem, a voz do Januário, porque além dele ter feito essa chocarrice com a dor da menina, ele está ameaçando de processo todos aqueles que tocarem nesse assunto e comentarem. Mas é petulante mesmo, né? Se vocês estão vendo esse vídeo agora, vocês estão vendo a capa aí. É a querida Dani, é isso mesmo. Querida Dani, um abraço, tudo bom? Agora, a querida Dani, ela está ao vivo. Eu vou fazer um vídeo dela agora, ao vivo. Eu estava escutando ela ali um pouquinho, ela falando que prega em qualquer lugar, até a igreja católica, e ela falando do abusador dela, que ele não pediu perdão para ela. Veja o seu. Concordo ou não com algumas coisas que ela fala. E até ele, olhei no olho dele e disse: eu te perdoo por você ter me abusado, por você ter destruído a minha infância. Eu te perdoo, em nome de Jesus, eu te perdoo.
E eu peço que Deus te perdoe também. Gente, se eu perdoei o pedófilo que me abusou, eu não vou perdoar pessoas que me perseguem? Pelo amor, né, gente? Perdoei o pedófilo. Esses daí que me perseguem é fichinha. Fichinha, perdoa assim, ó. Facinho. Tá bom? Tá bom, querida Dani, então, ó, tá vendo? Eu nunca fiz vídeo direto com você. Agora é você que está respondendo ao vivo aí. Quando eu dei essa parada aqui, você tá falando. Eu não vou nem poder parar muito, não. Você perdoou um pedófilo que te abusou. Isso deve ter muito tempo, né? Porque se é pedófilo, você era criança. E você falou que esses que te perseguem, então... Então, eu já tô perdoado. Amém. Vou deixar você falar mais. Então, gente, perdoe sempre. Perdoe, perdoe, perdoe. Porque quem perdoa só tem a ganhar, tá? Por mais que seja difícil, gente, escolha perdoar. Em 13 você não trabalhava. Você já tá muito controverso. Agora, então, só falta falar qual foi a idade aí que o abusador também te abusou e que você foi lá e perdoou ele. Deve ter sido com 20, né? vamos lá. Assim, vivia na humilhação, né? Eu sempre ia atrás do meu pai pra pedir um troquinho pra ele, né? E meu pai hoje é uma bênção. Meu pai, ele é maravilhoso hoje, mas ele nunca me deu pensão, né? Durante a minha vida inteira. E eu ia lá pedir uns troquinhos pra ele, pra minha avó, pra minha tia, né? Eu tenho que parar um pouquinho, gente. Desculpa, agora ele deu pensão. Acho que até hoje eu não sei o que é pensão de pai receber, de pai dar pensão pros filhos. Isso nunca existiu. Na minha casa sempre foi diferente. É tipo assim, os filhos trabalhavam e tinha que dar uma certa quantia em casa pra ajudar. Não é esse negócio de filho ter pensão, não. A pensão não era o contrário. Eram os filhos que davam. A querida Dani vai esclarecer tudo pra eles. Era 13, era 15. Nesse meio tempo, querida Dani, eu sei que você vai responder, que você vai ver. Você já tinha sido abusada ou não tinha sido abusada? Ou você é abusada, né? Você tá falando que você é abusada, mas agora lá, abusada pelo tal pedófilo aí. Conta pra nós aí, porque pelo visto você era uma menina muito esperta, muito independente, e você não ia deixar ninguém abusar de você tão fácil assim não, hein? E você tá agarrada nesse testemunho desse abuso aí, e tá indo longe. E daqui a pouco você tá milionária com esse abuso, querida Dani. Eu tô achando que essa menina foi abusada já aos 40. vamos ver, querida Dani. Vamos lá. Eu sozinha fui nesse show lá no Prédio Carral. Eu tinha que... Ah, explicado, querida Dani. Tá explicado. Será que você foi abusada mesmo, querida Dani? Agora, se a querida Dani quiser me responder, ela tem todo o direito, que eu tô falando dela, diretamente com ela. Estou brincando mesmo, tô tirando por brincadeira. Eu não tinha um centavo no bolso, era pobre, piolenta, micosenta, não tinha nem roupa direito, vivia passando necessidade, sabe? Mas o meu sonho de conhecer aquela banda era tão... Não, seu sonho era ser abusada. Porque depois que você foi abusada, agora você não é mais pobre, não é mais piolenta, você tem um ministério, você tá ganhando dinheiro pra caramba, você tem cento e tantos mil inscritos e vai pra tudo quanto é lugar. O quê? Seu sonho era o quê? Seu sonho era ser abusada, meu. Esse conto aí que você foi abusada por um pedófilo mudou sua vida, tá vendo? Por isso que tem o ditado, tem mal que vem pra bem. E o seu é um desses aí. Foi abusado, não sei com quanto, deve ter sido, ou com um, ou com 40. E vamos lá, querida Dani. Agora eu sei quem é a querida Dani, já posso parar meu vídeo por aqui. Eu tenho certeza que vocês querem ouvir um pouquinho mais. Vamos ouvir um pouquinho mais. Vamos lá. Guerreira, eu sempre fui muito sonhadora. Eu sempre fui muito assim. Eu quero, eu posso, eu consigo. Eu vou ser abusada. Sabe, eu sempre fui muito independente. Então... Aqui daqui a pouco tem uma pergunta aí de mais alguém que não tem Bíblia, que não tem pastor, não conhece igreja nem nada. Aí tá perguntando pra querida Dani orientação pela vida dele. Sabe o que você vai procurar aí, mulher? É ser abusada. Aí ela vai te explicar. Você precisa de ver a cara dela. E eu lembro que o show terminou, era mais ou menos uma hora da manhã. E eu sozinha, uma menina de 15 anos. Aí foi abusada.
Uma, duas. Eu não lembro, era de madrugada e o metrô já tinha fechado. Então acabou muito mais tarde, né? Muito mais tarde. E eu lembro que dormi na rua. Ah. O metrô já tinha fechado e eu sozinha, gente. Chegou algum ponto. Dormi na rua. Veio rápido. Então eu sempre fui muito, muito independente. Eu sempre fui muito independente. Eu sempre fui muito, muito lutadora, muito guerreira. E isso tá em mim ainda, sabe? E nesse tempo. Eu queria fazer um vídeo curto, mas eu vejo que o negócio tá legal. Vou ouvir um pouco mais. Tá top. Você, querida Dani, você sabe entreter a plateia. Você é uma menina muito esperta, realmente. Você tem uma lábia dessa aí, ó, que consegue levar qualquer um na lábia. E ainda mais com uma pitadazinha. Não tem aquele camarada lá, um cara famoso aí, que faz cara que joga o salzinho assim, ó. Com essa pitadinha aí do abuso, nossa, você tá conseguindo tudo. Não duvido de você de nada. E olha aí, não estou te perseguindo, não tem nada contra você. Mesmo se eu estiver te perseguindo, você já perdoou. Então nem faça vídeo resposta, não. Não quero ficar famoso também nessas custas, não. E olha onde eu cheguei! Olha de onde... Onde você chegou, Dani? Conta uma história que foi abusada, virou missionária e tal, criou um canal de YouTube, aí você sabe que tem bobo pra tudo, né? Você chegou aí, pelo que eu tô vendo. E daí você vai mais longe, quer saber aonde você chegou com Deus. Eu já estive na rua, já passei fome, já passei frio. Já perdi tudo. Peraí, você não tinha nada, como é que você perdeu tudo? Eu sei que tem muitas pessoas que te seguem, espero que venham todos aqui me atacar, xingar, mas assistam aí o vídeo aí com vontade. Que é da querida Dani de vocês aí. Olha, vocês viram o absurdo que é os comentários do Januário. Ele pediu perdão para Dani, porque ele viu o peso da zombaria dele e da falta de respeito com o próximo. E o que ele fez foi crime, né? Ele pediu perdão, mas da boca para fora. Agora está se colocando de vítima, dizendo que está sendo perseguido. E um monte de gente que se diz crente, apoiando ele. Porque ele foi obrigado a pedir perdão. Olha, Januário, eu sempre te achei arrogante e soberbo. A tua soberba não deixa você se humilhar verdadeiramente. Você pediu perdão à moça por medo. Medo da indenização que você vai ter que arcar, que pagar a ela. Mas o teu pedido de perdão não foi de coração. E para com esse negócio de querer processar as pessoas que estão comentando esse assunto. Porque você fala mal de todo mundo e não quer que falem mal de você. Você vai processar a Dani por quê? Ah, ela expôs a minha foto. O meu vídeo está todo editado. Cara, que evangelho que você vive? Você tem filhos? Deve não ter. Porque se você tem filhos, você não tem nem respeito pelos próprios filhos. Você expõe a dor da menina, o trauma dela, para todo mundo do seu canal. E você vai processar uma mulher porque você falou que ela queria ser abusada e ela achou ruim? Ou você queria que ela concordasse com você? Sim, eu queria ser abusada. Sinceramente, cara, eu espero que você assuma a responsabilidade dos teus comentários. Comentários miseráveis contra a Dani. E mesmo que você pediu perdão, o caso é grave. Você zombou, né? E praticamente apoiou um crime hediondo contra uma criança. Tá? Eu me envergonho de um dia ter feito live contigo. Tá? Eu não sabia dessa deficiência de caráter dentro de você. E querida Dani, sinta-se abraçada por mim, pela minha família e por todas as mulheres aqui do canal e todos os homens também que me acompanham, que não concordam com essa barbaridade contra a tua dor,
contra o teu sofrimento e as cicatrizes que você tem carregado ao longo dos anos. Deus abençoe você e o seu ministério. E peço que vocês que estão me assistindo, ajude o canal, inscreva-se, ative o sininho das notificações, deixe o like. Até a próxima. Termino saudando a todos com a paz e a graça do Eterno Deus, mandando o ósculo santo da caridade dentro do coração de todos vocês. Fiquem todos com Deus. Paz Deus, você tem desejo de aprender a tocar violão, tirar o violão da capa, poder tocar com seus amigos, com seus familiares dentro das visitas, sem medo ou qualquer timidez? Se a sua resposta foi sim para qualquer uma dessas perguntas, muito prazer. Meu nome é Abner, sou professor de violão e hoje eu vivo atualmente em Barcelona ensinando violão para hinos digitalmente. Hoje nós somos mais de 24 mil alunos em nossas redes sociais e mais de 650 alunos em 17 países em nossos treinamentos completos. Vai te levar do zero absoluto até a total liberdade de toque dentro do violão. Os alunos, eles aprendem por um método completo, podendo acessar 24 horas por dia a nossa plataforma profissional e aprendendo 10 vezes mais rápido que uma escola tradicional. Você quer ter resultados? Então entre em contato comigo que eu vou te mostrar algumas provas do que eu tô falando. Deus abençoe e fique com Deus.